Olá, olá, você, meu telespectador. Eu me encontro aqui no BH Airport e hoje você vai ver um outro voo aqui, literalmente um voo sem asas, porque aqui é terra de montanha, terra de gente que faz e acontece, como o nosso Nicolau, nosso parceiro, amigo de todos os amigos da imprensa. Você também já foi motoqueiro, antes de contextualizar aqui. Tô errado ou não? Né? É certo, durante muitos anos. Tudo bem, Paulo? Bem, prazer estar aqui. Da mesma forma, durante muitos anos, até hoje eu pratico o esporte e aí que surgiu a ideia de trazer essa etapa aqui do Campeonato Mineiro de Motocross para o aeroporto. O aeroporto ele tem uma área muito grande, ela é dividida pela MG, então nós estamos do lado oposto à pista, uma área verde, mas uma área que já tinha ali uma boa base para a construção de uma pista de motocross. E nós estamos do lado do aeroporto indústria, que brevemente ele vai começar também uma operação. A nossa ideia é nós desenvolvermos vários eventos. Isso começou no ano passado, com a primeira corrida na pista de um aeroporto, às 2h54 da madrugada, que foi um sucesso, a BH Night Run. Esse ano vai se repetir. Então nós temos um calendário de eventos. Esse é o primeiro desse ano. É a terceira etapa do campeonato de motocross. Tem cerca aqui de quase 3 mil pessoas aqui. Uma infraestrutura maravilhosa para os pilotos. No final do ano vai ter uma nova etapa aqui deste campeonato. Essa pista vai ficar aqui. E nós temos corrida cross na pista do aeroporto. Nós temos cine drive-in. Nós temos uma nova corrida também na própria pista do aeroporto em setembro. Ou seja, temos várias atrações durante esse ano para os moradores de BH, para os turistas, para também toda essa população do entorno. Nós queremos trazer a população para dentro do aeroporto, ou seja, o aeroporto não ser só o local onde que as pessoas embarcam e desembarcam para voos, mas como também uma área de lazer, uma área de experiência para que essas pessoas venham e curtam o aeroporto, que é de todos. O aeroporto... Gastronomia, então, nem se fala. Exatamente, né? O aeroporto é de todos, então as pessoas têm que vir para cá para curtir, passar o dia no aeroporto, essa é a nossa ideia. São pilotos aqui do Brasil inteiro aqui hoje? São pilotos de vários estados do Brasil. Você tem pilotos do Paraná, você tem pilotos do Pará, do Rio de Janeiro. São cerca de 250 pilotos que tem aqui hoje nessa etapa do Campeonato Mineiro. Tem uma premiação bem bacana, ou seja, os boxes também estão lá, estão cheios. Que é o prêmio aqui? É curiosidade, todo mundo quer saber aí. Ah, eles têm prêmios, troféus e eles também têm pela federação, eles têm um prêmio em dinheiro. Mas, principalmente, é o troféu, é a participação, é isso que é legal nesse tipo de esporte. Ok, prazer. Muito obrigado. Obrigado, Paulo. Um abraço a todos. Estou revendo aqui o literalmente grande Marcos Brandão, ele que dirige, é o diretor-presidente do BH Airport e que tem aí impulsionado aí várias motivações como essa aqui hoje do motocross. O compromisso nosso, Paulo, tem sido muito grande com a comunidade, com todos que vivem próximo ao aeroporto. O que nós queremos realmente é fazer com que a população tem a oportunidade de olhar para o aeroporto como um ponto realmente de entretenimento, de diversão e não só um local de embarques e desembarques. Então, nós temos hoje um trabalho muito forte junto com o governo do estado, inclusive com o ministro do turismo, que tem nos apoiado muito. E o nosso compromisso é de que forma nós poderíamos aumentar o apoio ao desenvolvimento do turismo aqui na região, que é uma região privilegiada. Então, a nossa ideia é esta, trazer o motocross, em setembro o Night Run outra vez e vários outros eventos. A ideia é ter um calendário de eventos para essa região. Só um detalhamento ali que o Nicolau passou rapidinho, está com pressa ali. O Night Run é uma corrida noturna. Nós tivemos 1.300 inscritos e a largada foi na pista mesmo, na pista ali onde pousa e decola aeronaves. E foi um percurso de 5 e 10 quilômetros. Para você ter uma ideia, foi um sucesso tão grande que este ano nós teremos 5 quilômetros, 10 e 21 quilômetros. Este ano já temos 3 mil convidados, não somente 1.300. Então foi super bacana. Nosso foco era o lado ar do aeroporto, que é onde as pessoas geralmente não têm acesso. Então a inovação aqui era convidar a população a conhecer o outro lado. Que é a pista de decolagem, enfim. Bacana, bacana.
Bem, bacana também o reconhecimento aí, não só de Minas Gerais, mas Brasil afora e do mundo afora, dentro das qualificações que vocês estão sendo premiados aí. Quais são elas? Correto, Paulo. Para você ter uma ideia, em setembro agora eu vou estar na Indonésia recebendo esta premiação em nome aqui do aeroporto, toda a região, do nosso estado, como o melhor aeroporto da América Latina e Caribe. Esta é uma premiação realmente que nós nos sentimos muito honrados, porque é o primeiro aeroporto no Brasil a ter este reconhecimento. Nós somos hoje o terceiro melhor aeroporto do país do ponto de vista da avaliação da SAC, que é a Secretaria de Aviação Civil. E neste contexto, nós estamos entre os melhores aeroportos, também com maior pontualidade. Quantas pessoas, com quantos empregos diretos e indiretos, passo aqui no dia a dia? Nós temos hoje apenas a BH Airport, que é a concessionária que administra o aeroporto, nós somos 400 profissionais. E dentro do complexo aeroportuário, nós somos 7.200 profissionais que trabalham aqui dentro. Então, a nossa estimativa é que fora da comunidade ainda tenha outros 30, 35 mil pessoas que trabalham em função do aeroporto. E todo esse calendário de eventos, Paulo, tem esse objetivo de celebrar realmente e trazer a população para o aeroporto, porque isso é uma infraestrutura do Estado que nós temos que tirar o melhor proveito. O aeroporto, ele é uma infraestrutura de desenvolvimento. Então, nós estamos provocando todos em Minas Gerais a utilizar o aeroporto com esse propósito. O propósito inicial de ser um aeroporto hub também continua. Bem como também aí de olho aí também em novos voos internacionais. Correto. Só para você ter uma ideia, nos últimos 2 anos nós saímos de 25 destinos para 45 destinos. Hoje nós somos o aeroporto que mais conecta o Sudeste ao Nordeste do país. Neste sentido, nós somos o primeiro. E a intenção é aumentar os voos internacionais. Nós temos uma parceria aí muito forte com algumas airlines. Estamos trabalhando em parceria com o governo do estado também para fazer com que isso realmente... Porque se não fosse isso, né, Marcos, como é que faria? Quem vem do interior para lá, quer ir para o exterior ou mesmo aqui, justamente, tem que ter exatamente aí essa distribuição de host time aí, porque se não vai para cá, vai para o aeroporto, passa por aí, né? O benefício é muito grande, né, Paulo? Quando você tem um voo direto aqui do Aeroporto Internacional de Belo Horizonte, nós estamos falando de um benefício de 5, 6, até 8 horas no seu tempo de viagem, se você sair daqui ao invés de viajar para um outro aeroporto para poder ir para fora do país. Então, nosso desafio é realmente aumentar os voos internacionais. Esse é o nosso desafio. Já tem uma interação com algumas companhias. Nós temos uma expectativa grande de mais um voo para os Estados Unidos ainda este ano, até o final do ano, para Fort Lauderdale. Numa discussão aí bem... Com o Azul. Então, a expectativa, vamos ver se a gente consegue consolidar isso até dezembro. www.bhairport.com.br. Vai correr também? Não, hoje não. Vamos lá, então. Está para o Jacobi fazendo acontecendo em prol do motocross. Primeiro, o motocross está no DNA do mineiro? Sem dúvida. Aqui nós não temos mar, né? Então tem muita montanha. Então a turma gosta de andar de moto, né? E quanto tempo tem exatamente aqui a associação de vocês em Minas Gerais? A Federação Mineira, ela existe desde 1975, né? Mas o pessoal pratica o trail aí desde 70, 71. Quantos associados aí? Hoje nós temos em torno de 3 mil associados. Brincadeira. Costurando montanha. Exatamente. São várias modalidades, né? Não só motocross, tem enduro, tem moto velocidade. Enfim, são 7 modalidades. Você na presidência, hoje você viu aí um bom parceiro, né? Hoje não, está vendo uma boa parceria, um grande exemplo para demais empresas aí, lado a lado com vocês, não? Que é a BH Airport. Sem dúvida. A BH Airport acreditou nesse projeto, né? Hoje em dia é difícil achar parceiros assim, né? Eu só tenho que agradecer e eu tenho certeza que isso é o primeiro de muitos projetos, né? O pessoal tem uma cabeça diferente aí, sabe prestigiar esse tipo de evento, né? Okay. Parabéns aí. Vamos lá. São quantas provas hoje que estão rolando aqui? Já teve ontem, né? Tivemos ontem umas 8, hoje mais 7. 15, né? No total. E
Vai sair o grande campeão aí? Vai, no final temos as categorias principais, né? MX1 e MX2. Parabéns, tudo de bom. Parabéns. Boa prova, corre, volta lá, correndo, hein, correndo.